came. Está me traindo, Liu Kang. Você confunde as coisas. O preço da traição é a morte. Round 1. Fight! Muito mais perigosa que você. Indigno. Round 2. Fight! Você se acha superior? Os Shaolin me escolheram. É hora de um novo campeão. Round 1. Fight! Não somos mais irmãos. Round 2. Fight! Não me irrite, Liu. Eu vou fazer mais do que irritar você. Isso aí tá me irritando. Round 1. Fight!
Ken wins. Round one, fight! Use a cabeça ou vai perdê-la. Round 2. Fight! Fatality.